Estamos aqui abraçando e cumprimentando os novos e velhos amigos que nos dão o carinho do Rádio Ligado. Obrigado você que está acompanhando a Banda no Coreto todos os domingos pela nossa querida Rádio Marazul FM. E aqui eu quero abraçar os amigos que estão nos acompanhando aí no Candeal. Obrigado a todos, todos aí no bairro Candeal, muita gente acompanhando o programa Banda no Coreto. Obrigado a vocês aí do Candeal, né? É um bairro histórico também, um bairro tradicional, há muitos anos existente na cidade de Estância. Os nossos cumprimentos a vocês da Estancinha, né? A Estancinha, uma comunidade também conhecida pelos estancianos. Parabéns a vocês aí da Estancinha, essa comunidade humilde, mas de um povo bom. Bom dia para os amigos e amigas do Albano Franco, obrigado a vocês do Albano Franco, obrigado pelo carinho. Bom dia para vocês da cidade de Arauá, da cidade de Umbaúba, da cidade de Itabaianinha. A cidade de Itabaianinha, na semana passada, homenageou a banda de música Abílio Leite, que completou 7 anos de fundação. Parabéns ao maestro Gilmar. Parabéns a todos os músicos que formam a banda Abílio Leite. Parabéns a todos, felicidades aos jovens que compõem a banda de música Abílio Leite. A cidade de Itabaianinha é uma cidade pequena, mas que possui 2 filarmônicas. A Filarmônica Nossa Senhora da Conceição, que é regida pelo maestro Tony, e a banda de música Abílio Leite, que é regida pelo maestro Gilmar. Olha só, uma cidade pequena com 2 filarmônicas funcionando, viu? Parabéns a Itabaianinha. Como tem na cidade de Itabaiana 4 filarmônicas, Rosário do Catete, enfim, várias cidades possuindo mais de 1 filarmônica. Isso é muito bom. Então isso engrandece, isso tira o jovem das ruas, né?
afasta a juventude da marginalidade, do mundo das drogas. Isso é importante. Quanto mais filarmônica, quanto mais processo cultural, denominada aldeia São Tomé, as terras desta região, índios, guerreiros, rios e marés. Meus amigos e minhas amigas, o bairro Cidade Nova vai estar com a sua escolinha de música. Brevemente. O padre já começou a anunciar nas missas, o padre Sandro, lá da Cidade Nova. Olha só, batemos tanto nessa tecla aqui no programa Banda no Cureiro, que era preciso se criar também uma banda de música lá na Cidade Nova, que o padre Sandro, que chegou recentemente para a Cidade Nova, já catou essa ideia. Nós nos sentamos, levei a ideia para o padre Sandro, nos sentamos com o maestro Aldo, com o empresário, agora eu vou dizer o nome, eu disse no domingo passado que ia anunciar hoje o nome do empresário que está apoiando essa iniciativa da criação de uma banda de música lá na Cidade Nova, é o empresário Amadeu, da empresa de transportes Litoral Sul. E a outra pessoa que está apoiando também, vou dizer agora, é o ex-vereador Sérgio Bezerra. Nos sentamos, eu, o padre Sandro, o maestro Aldo, Amadeu e Sérgio Bezerra, e já deu início à criação de uma banda de música. O padre já está anunciando na igreja, inclusive essa semana já me ligou para dizer que os pais estão procurando e matriculando seus filhos. E daqui uns dias será entregue as flautas doce profissional para começar a parte teórica e a parte musical. Depois é que vamos comprar os instrumentos. Mas graças a Deus a iniciativa já está dando certo lá no bairro Cidade Nova para implantação de uma filarmônica. Eu vou ao telefone. Bom dia do telefone. Alô? É Marcão, é? É, bom dia, Marcão. Bom dia, Marcão. Ouvintes do programa, até que enfim, né, apareceu agora, mas essa boa vontade, né, pelo seu empresário, de criar, né, de ajudar a criar essa filarmônica lá na Cidade Nova. Graças a Deus. Quando ele chegar no tamanho minha, volta de 7h40, volta o papel, eu falei assim, olha, eu sempre venho aqui com mais aqui para essa, aqui na praça, um encontro de banda, nas apresentações, sarau natalino, né? E não sei, tem quantas bandas aqui, se você acabou de falar, duas bandas, né? Então é importante, né, que estamos lá, a gente vem sempre falando, essa cobrança, sobre essa filarmônica lá na Cidade Nova. Então, que coisa maravilhosa, né? Importante para a cidade, importante para a comunidade, daqueles jovens ali. E já que parece que o governo acabou, mais educação, né? Que tinham, né, uns professores que ajudavam aqueles alunos naquelas atividades, naquelas oficinas. Mas o importante é essa abertura. Então, mas parabéns ao empresário, né, da Litoral Sul, que é o Amadeu, né, da conhecida na cidade, e o ex-vereador Sérgio Bezerra, com um abnegado, uma liderança política, né, da Cidade Nova, da cidade, é muito bom. Mas eu queria, Magno, parabenizar os nossos colegas, né, os nossos companheiros de ar, que ontem estivemos lá na cidade de Itabaianinha, encontramos companheiros de Carilha, companheiros de Mambias, de Sapuranga, Lagarto, Tobias Barreto, Pupim, Aracaju. Então, foi uma festa maravilhosa. Aquele colega ali, o colega que está ali, a feira, né, parece que é Joaldo Carvalho, esse colégio manco, um colégio muito bom, foi um modelo aqui do Isabel. Super lotado. Né? Então foi uma reunião com uma grande espiritualidade. Encontramos companheiros de 30 anos, companheiros que estavam com 25 anos, que a gente sabia. E foi um encontro
né, de pessoas que tiveram problema com o alcoolismo, um encontro de pessoas que sofreram, né, um encontro de pessoas que naquele momento estavam agradecendo a Deus, né, por hoje estar sóbrio, hoje estar ao lado da família, né, hoje, como diz aquela frase, quando o alcoólatra para de beber, uma família deixa de sofrer. Então, a gente é especialista, mas de receber os colegas, né? E tem aquela mensagem, eu lembro muito bem, um colega, ele falava, um jovem, mas jovem, ele estava se acabando na droga, até os cabelos do nariz caiu, né? Ele disse que sangrava, aquela situação terrível, que um dia pegou um valor, 13 ou 14 mil reais, ele gastou esse dinheiro em 3 dias. É que pode uma pessoa que não tem condição, pelo que tenha, né? Deve fazer uma coisa dessa, né? E ele ali, agradecendo a Deus por ter saído, né, da vida, que ele tinha dependência cruzada, né? E aí, hoje, ele está lá completando 6 anos de irmandade. Cara jovem, cara dedicado à irmandade, né? Hoje dedicado à saúde, à família. E aí, a gente tem mais aqui agradecer ao nosso poder superior por ter, né, trazido esses dois rapazes, esses dois homens lá de volta para a vida, né, Marco? Né, sentar naquele momento em 35, e hoje, graças a Deus, a gente está vendo milhões e milhões, em 180 países do mundo dessa irmandade. Então, isso é muito bom. Eu tenho que agradecer a Deus. É verdade, isso é importante. Hoje, esse mês agora, eu vou estar completo, dia 20 de março. Eu cheguei na Irmandade 20 de março de 1938. Ah. Eu cheguei com 26 anos, 27 anos de idade. Estou completando agora, mas no dia 20, sóbrio, graças a Deus, sóbrio. Eu não usei durante esses 30 anos, 32 anos que vou completar agora, no dia 20. Ah. Eu não usei um copo de champanhe. Parabéns. Eu não usei uma dose de martini. Graças a Deus, graças a Deus mesmo. É, porque foi os ensinamentos, os princípios da Irmandade. Uhum. E eu tive que sofrer para chegar na Irmandade, e aí eu fui feliz. Então, eu queria agradecer a todos e dizer mais que a partir de terça-feira, a gente vai estar a secretária de assistência, né? Uhum. Você te chamou, né, para a gente rever essa situação de algumas pessoas que estão na praça, né, os problemas da intestina, né, na nossa cidade, o índice aumentando a cada dia. Quando você chega no posto, ali enfrenta o colega ali, o Carlinho, eu sinto as pessoas se acabando, chega aqui no meu postinho, a mesma coisa, na rua do Arame. Em vários lugares, né, Marcão? Em vários lugares. E aí a gente vai sentar terça-feira, às 14 horas. É, a secretária de assistente, né, preocupada também com essa situação, para a gente ver o que é que se pode fazer. Mas são projetos para ver se ajuda essas pessoas. E aí, quando for na próxima semana, 15 dias, a gente vai estar passando para vocês, para seus ouvintes. E a gente ouve, viu, Mário? A gente fala sobre a irmandade, sobre o desenvolvimento do AA. A gente encontra as pessoas lá, rapaz, parabéns. Não só sou eu, né? Eu sou o representante do Distrito 10 aqui, não sou eu que faço todo esse trabalho. Né? Em primeiro lugar, o nosso poder superior e os colegas, Antônio Batista, outros companheiros dessa irmandade. Aí, pô, parabéns, a irmandade está bem. E aí, convidar os companheiros para hoje à noite, uma reunião lá no Gilberto Amado, é uma reunião belíssima lá no Grupo Pato Novo. E desejo a todos um bom domingo, de paz e felicidade. Tá legal, Marcão. Bom dia. Daí a participação de Marcão falando sobre o trabalho que Alcoólicos Anônimos tem feito em Sergipe, em instância no Brasil e no mundo. A Irmandade que foi criada nos Estados Unidos e que tem surtido efeito para essas pessoas que precisam e que aceitam que são alcoólatra. Ontem Itabaianinha festejou mais um aniversário do seu grupo de Alcoólicos Anônimos, que é um grupo organizado, um dos melhores e dos maiores organizados da região sul, é o grupo de Alcoólicos Anônimos da cidade de Itabaianinha. Um bom dia para minha amiga Zildene Cunegundes, lá na cidade de Santa Luzia do Itaí. Um bom dia para José Gidalberto, que é funcionário dos Correios, daqui de distância. Bom dia para a Clete Trindade, acompanhando o nosso programa com a família. Eu quero cumprimentar também a Ângela, está em sintonia conosco. Um bom dia para
Ninha de Dona Naí, aí no bairro Alagoas, Valdo Camarão, Ivan Amado, Isabel do Botequim. Dona Isabel, um bom dia para a senhora e sua filha também. Bom dia para Perninha Encanador e sua mãe, aí no bairro Alagoas, ouvindo o programa Banda no Coreto. Quero cumprimentar Hermínio Camelô, com sua esposa no bairro Alagoas, João Lima, do Texto dos Homens, e Jorge, da Cidade Nova, está nos acompanhando. Bom dia para Jorge. Hoje à tarde tem um programa aqui na Marazul FM, o programa do Jorge da Cidade Nova. E eu quero parabenizá-lo por ter feito, construído aquele muro lá do Asilo Santo Antônio. Olha, meu amigo, há muitos anos naquela situação sem ter um muro. Logo na beira da pista, na beira da BR-101. E precisava, viu, Jorge? Se meteu, conseguiu construir um belíssimo muro, deu uma nova visão àquelas imediações onde fica o Asilo Santo Antônio. Eu quero aqui parabenizar o Jorge da Cidade Nova por esse empenho, essa dedicação, essa doação, né, que ele fez ao asilo, construindo aquele belíssimo muro e também a calçada para pedestres. Parabéns, viu, Jorge? Parabéns mesmo. Nota vamos mil. Seguindo, meus amigos e minhas amigas, vamos trazer Fibra de Herói aqui no programa A Banda no Coreto. Durante muitos anos, nunca fiz só o arame ali, o mato. Só tinha arame e mato ali. Ficou bonito ali. Cortou o muro. Um muro de legal mesmo. Calçada. Há tantos anos aqui estamos e não fizemos. O Jorge está na vida. Deixa eu ver.
programa Banda no Coreto tem o apoio cultural de restaurante Cabana do Gilson, comida 100% caseira no bairro Alecrim. Telefone 999-44014. Lá no restaurante Cabana do Gilson, vocês vão encontrar galinha da capoeira com pirão, pirão de guaiamum, diversos mariscos, carne do sol com macaxeiro, batata frita, caldinhos de diversos sabores, espaço para festas. Restaurante Cabana do Gilson, sua casa fora de casa. Aberto todos os dias a partir das 11 horas. Aos domingos tem música ao vivo a partir do meio-dia. Vidraçaria Julim, localizada no bairro São Jorge, em frente ao Forródromo, caminho para a Escola Maria Isabel. Organização Gilson da Vidraçaria. Telefone 3522-5720. O celular do Gilson é 999-755177. Serviços com vidros comuns, espelhos, janela, porta, basculhante e pivotante temperado. Eu disse Vidraçaria Julim, localizada no bairro São Jorge. Bistrô Souto, seu espaço aconchegante para seu almoço. Comida caseira com qualidade. Vizinho ao CESP, ao lado da OSAF número 34. Comando do chefe de cozinha Roberto Souto. Telefone 99804-6076. Filés de peixe empanados congelados para pessoas prepararem em casa. Aberto de segunda a sábado, das 11 às 14 horas. Eu disse Bistrô Souto, trabalha com fornecimento de quentinhas e buffet. Seu espaço aconchegante para seu almoço. Oficina de carro Antônio Car. Manutenção automotiva, preventiva, preditiva, conserto e motor, arrefecimento, lubrificação e vedação, freios, suspensão e outros serviços. Para melhorar o seu carro, contrate a oficina de carro Antônio Car. Organização de Antônio Santos, mecânico responsável. Rua Pedro Homem da Costa, antigo Caminho do Rio, vizinho ao Gole do Barão. Eu disse oficina de carro Antônio Car, no Caminho do Rio. E Panificação São Carlos, qualidade é aqui. Pães, biscoitos, bolos, tudo feito com... E aí, Arupô? Avenida Raimundo Silveira Souza, vizinho ao Premeno, bairro Alagoas. Já se aposentou? Nosso amigo Nilson. Já tá recebendo direitinho, né? Bastante. Hein? Faz tempo, o programa Banda no Coreto tem um apoio cultural de restaurante Capão do Gilson, comida 5%. Vamos seguindo, meus amigos e minhas amigas, com o programa A Banda no Coreto, aqui pela nossa querida Rádio Marazul FM. E o Jorge da Cidade Nova está aqui na live. Magno de Jesus, obrigado pelo esclarecimento sobre o Asilo Santo Antônio, sobre o muro. Muita gente confunde e pensa que foi o poder público que fez aquele muro. Estamos agora cuidando da parte lateral, terminando o muro. Denominada aldeia São Tomé, as terras desta região, índios, guerreiros, rios e marés, era o que existiam então, com a chegada do... Bom dia para meu amigo Ed Matias, em Santa Luzia, está nos acompanhando. Ed Matias, que morou em Simão Dias, seus pais moram lá, né, desde pequenininho. E está recordando aqui o programa Banda no Coreto, do tempo que ele acompanhava a Filarmônica Senhora Santana, lá de Simão Dias, abrilhantando as festas da meu compadre Acris, minha comadre, meus afilhados, aí no loteamento Humberto Ralê. Bom dia para minha mãe, Dona Vandete, na Rua da Rosa, minhas irmãs Edinha, Lourdinha, Valdinete, Silene, abraçar Maria, Nedinha, minha irmã Maria José, na Rua Boa Viagem, obrigado.
Bom dia para minha amiga Josiane Conceição e seu esposo, acompanhando a gente no povoado Priapu 1. Obrigado, querida, pelo carinho do rádio ligado. E abraçar minha amiga Dona Dicinha. Aí! Dona Dicinha, Dona Claudete, Dona das Dores, a vizinha de Dona Dicinha, eu esqueci o nome dela. Obrigado, queridas, pelo carinho do rádio ligado. E dizer que você pode continuar nos ajudando na campanha de doações de roupas. Roupas usadas, não são roupas novas, não. Se você puder dar roupa nova, doar, melhor ainda. Mas se não